gente, tudo bom? Olha onde eu tô de novo. Tô aqui no Urubici. Tô fazendo uma fogueirinha ali. De novo aqui, nesse lugar maravilhoso. Ó, o sol acabou de aparecer, tá aparecendo ainda. Tô aqui arrancando lenha e cuidando da fogueira. Pode comer. Um doguinho. Deixa esse cachorro pra lá. Acho que sim. Nunca fiz isso? Sofia, vai pra lá, pô. Vai, pode ir. Lá vai a Tora. Vai. Ô, Sofia. Passa pra cá. Vai, pode ir. Vai. Agora espera aí, vamos encurtar a corda. A fogueira tá dando certo aí? E esse cachorrinho? Pode ser amarelo. Não põe a mão. Porque tu não conhece ele pode ser brabo. Ali os meninos puxando a tora de pau pra fazer a ponte ali na caminhonete. E agora? Agora pega fogo e coloca. Vai, deixa o fogo pegar. Coloca o negócio aí e deixa aí pegar. Isso. Agora o fogo pega. Vai pegar. Vai de novo, pega. Vai de novo que pega. Não, bota aqui, ó. Bota na tua fogueira. Bota aí. Tem. Bota no fogo, Sofia. A fogueira da Sofia. Isso, mijar na cama. Vai dormindo mijado. Pegou! Ô, também tu ajuda, né, seu pau? Pronto, a fogueira da Sofia. Pega mais um pouquinho. É um fogo rápido. Coloca, Sofia, deixa aí para o fogo. Não precisa soprar, já tem fogo já. Não, tem plástico aí não. Oi, galera linda, tudo bom? Gente, eu passando aqui agora. No domingo eu fui por Urubici, porém eu trabalhei pra caramba lá e não consegui gravar quase praticamente nada pra vocês. A gente passou o dia inteiro lá, porém foi um dia de trabalho, sabe? Não tinha como eu ficar com o celular, era até perigoso, tipo assim, eu quebrar meu aparelho, né? A gente desmanchou uma cerca, embolamos arame de... Aquele arame de... Como é que chama? De cerca, sabe? Aquele que tem espinho, sabe? Eu e minha cunhada, a gente embolamos aquele arame, furei minha mão inteira. E depois que a gente foi pegar a luva, né? Mas a gente aprende assim, né? Mas fazer o quê, né? Aí a gente foi fazer uma ponte que o meu cunhado tá construindo. Aí ele pediu ajuda pra gente, a gente foi lá. Sempre a gente tá indo lá. Aí ele puxou as madeiras, né, na caminhonete, mas só que ficou pra gente ajudar a colocar no lugar, né? Aí meu marido teve que serrar madeira. Aí, enquanto isso, a gente plantamos um pé... como é que chama, gente? Plantas frutíferas. Quase não sai, né? Mas saiu. Gente, fizemos tanta coisa. Eu fiz um cuscuz lá na fogueira. Meu cuscuz caiu no chão, derramou. Meu Deus do céu.
Aí, porque, tipo assim, né? Eu coloquei lá e saí. Foi ajudar minha cunhada a desmanchar a cerca. Quando eu voltei, o cuscuz estava cru. Aí eu falei, não, vamos... Eu vou terminar aqui e depois eu vou lá fazer de novo. Mas só que, meu Deus, não tinha como dar certo. Mas deu certo, né? Assei linguiça lá na fogueira, comemos com pão. Passamos o dia inteiro lá e quando começou a esfriar, por volta de umas 5h30, a gente carcamos o pé de lá. E voltamos pra casa, né? Mas foi um dia, assim, bem puxado pra mim. Ontem eu tava muito cansada, na segunda-feira eu tava muito cansada. Ah, não deu... Voltei a viagem, é 4 horas de viagem, daqui até lá, de Itajaí até Urubici, é 4 horas de viagem. Eu acho que eu dormi a viagem inteira. Na volta eu tava ficando enjoada, sabe? Aí eu acabei tomando um Dramin, e Dramin sabe como é que é, né? A gente toma e já era, né? Só dormir mesmo, né? Dormi a viagem inteira, vim acordar aqui. Aí eu acordo cedo pra ir trabalhar também, né? Mas eu vou fazer assim, ó. Na próxima vez que a gente for lá, que a gente sempre tá indo lá, eu vou mostrar a vocês o nosso trabalho lá. Qual foi, né? A ponte, a cerca. A gente provavelmente vai fazer fogueira, porque a casa ainda não tá pronta. E eu queria muito, muito ter gravado mais pra vocês. Só que não tinha como, sabe? Porque eu trabalhei muito. E eu também fico com um pouquinho assim, sabe? Deles ver que eu tô gravando também, sabe? Um pouco envergonhada ainda com a câmera, mas eu tô indo, né? Mas eu gravei pouca coisa pra vocês, tá bom? Peço desculpa, tá bom? Na próxima vez prometo gravar mais, mostrar a vocês o nosso empenho e prometo estar gravando mais vídeo pra vocês, tá bom? E vamos ver o que vai dar, né? O que eu for fazendo de bom, eu vou gravando pra vocês. Eu quero gravar um vídeo, né? Que eu tô no processo de transição capilar. A minha raiz tá bem cacheada já, né? E as pontas estão assim, ó. Tá meio cacheado porque tava preso, né? Eu deixo ele preso, aí fica um pouco cacheado. Mas eu não quero mais fazer progressiva, quero voltar a ser cacheada. Se vocês tiverem dica pra me dar, produtinho, receita caseira, eu acho que eu já fiz de praticamente todas. Todas não, né? Sempre tem algumas, né? E é isso aí, tá bom? Quem tiver uma dica, me dê, que eu vou agradecer muito. Fico muito contente. Que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. E eu espero que gostem, né? Eu gravei algumas paisagens pra vocês, alguma coisinha lá. Espero que vocês gostem. E no próximo vídeo vai ter muita coisa boa, tá bom? Vai ter sim, eu prometo, vai ter muita coisa boa. Fiquem com Deus. Anjos ao favor de cada um de vocês. Um beijão. Tchau!